de buenas com vocês. Gente, como vocês já viram outro vídeo de slime, que a gente viu que vocês gostaram bastante desse conteúdo. Vamos lá, né? Slime direto na mesa. Bom, aqui a gente tem duas escolhas brancas, aqui uma transparente, que a gente deixa virar aparecer bolinha de isopor só de enfeite, né? Corante vermelho e corante azul. A gente tem glitter variados. Eita! Tem a espuma, o ativador, que não pode faltar, né? E um perfuminho, caso a gente queira deixar lacerado. E aqui tem algumas slimes que a gente já fez. Gente, a gente teve uma brilhante ideia. Se vocês querem que eu faça um vídeo no canal juntando todas as minhas slimes, eu tenho essa mais um monte. Aí a gente junta tudo. Mas eu não vou deixar tão fácil pra vocês, né? Só se esse vídeo bater 20 likes. Bom, gente, então só se bater 20 likes, não deixa muito like. Bom, vou começar, né? Gente, a cola aqui, ó, mano, tá pondo, tá batendo um pouquinho, porque tem só um pouco. Gente, eu vou tentar colocar esse restinho aqui pra Nicole pra misturar tudo, sabe? Gente, não sei se dá pra enxergar, mas ela colocou um pouquinho, ela conseguiu. Gente, a gente tem duas colas, mas a gente vai colocar só uma pra depois a gente fazer... tem que estar gravando. Vamos lá, colocar. Agora é espuma, né? Gente, eu vou tentar colocar espuma, porque a Manu sempre coloca pra mim, porque eu não sou muito boa em colocar espuma. Coloco demais. Gente, eu acho que ela vai ficar fluffy. Eu não quero que ela fique fluffy. Bom, agora vamos misturar. Misturar. Gente, agora eu vou escolher a cor azul pra fazer. Pode colocar. Escuro, vai. Tem muita coisa clara aqui, ó. Pode colocar. Gente, a cor ficou maravilhosa, gente. Bota tudo. Você quer que eu vou colocando o ativador? Você vai mexendo? Ai, peraí que tá travado. Ai, louca! Pode mexer. Quando dá o ponto, a gente volta. Gente, ela tá muito boa. Olha isso. Olha o clique dela, gente. Nem sei se faz, porque eu nem fiz ainda. Tá muito boa. Gente, vocês viram que foi a gente que fez. Agora vamos ver o Bubble Box dela. Gente, eu não sei escrever Bubble Box, tá? Por isso que acho que vai aparecer errado na edição. Ou nem aparece. Ou nem aparece. É muito bom de ouvir o Bubble Box dela, gente. Gente, ela tá muito boa mesmo. Olha isso, só de apertar ela. Bom, gente, encerramos o vídeo com essa slime maravilhosa. Então já deixa o like, porque quando eu tiver 20 likes, todas essas slimes vão virar uma só. Vamos ver a cor que vai ficar. Bom, então...